Durante a luta, o Nogueira conseguiu pegar a mão, põe os ganchos lá, pode ficar encolhido, fica encolhido. O Nogueira conseguiu enfiar a mão direita e pegar a gola. Não, pela frente. Ele pegou a gola, pega fundo, como se fosse angular. Aí, mas a mão esquerda dele, fecha, Vitor, fecha. A mão esquerda dele, ele não está conseguindo pegar na gola. Tenta pegar. Não, pela frente, né? Pelo sovaco. Para fazer o cúria de gimê. Isso aí chama o cúria de gimê. Pega e vira, para a turma ver como é que está pegando. Vira. Isso por baixo. Deixa ele pegar agora. O cúria é assim. Né? Estão vendo? O cúria é assim. Só que ele não está conseguindo, Rodrigo. Bom, pegar a mão esquerda. A mão esquerda não teve jeito dele pegar a gola. Então o que que faz? Se você já chegou aqui, já pegou a mão da gola, tem algumas opções. Olha só, em vez de pegar a gola, essa mão pode entrar por debaixo, por trás do sovaco. Você se joga para cá, puxando a gola, se joga. Essa mão vem virando e vem para cá, para a nuca dele. Com as pernas você segura ele. Aí você não precisa pegar a gola. Tudo bem? Volta, Maria. Então ele estava com a mão na gola. A mão da gola ele conseguiu. A mão esquerda ele não está conseguindo pegar a gola. Ele vai enfiando pelo sovaco, vai se jogando, puxando ele com os pés, ó. Vai enfiando a mão e vem parar na nuca. Fica um pouquinho mais de lado para ele, melhor, Nogueira. Assim, aumenta a pressão. Isso aí chama catarragem mesmo, nome original. Vocês viram? Tá entendendo? Volta. Oi. Oi. O ideal é assim, ó, costa da mão na nuca. É. Essa é a opção 1. Opção 2. Você pegou, mas não está conseguindo pegar a gola. Não está conseguindo enfiar a mão por trás da axila dele. Lá. O que você faz? Não está conseguindo. Você se joga do mesmo jeito e enfia a mão pela frente, Nogueira. Lembra disso? Por aqui, ó. Por aqui. Tá tendo... E vai jogando, ele vai jogando. Sai de baixo dele, Nogueira. Empurra ele com as pernas. Não. Empurra ele com as pernas, sai de baixo dele e vai enfiando a mão. Aí. Em vez de entrar por trás, entrou pela frente. Tudo bem? Sim. Se ele, em vez de ficar nessa posição aqui que ele está, ele entrou o braço e deixa essa perna aqui assim. Ó. É outra situação. Nós estamos vendo em função daqui dali, tá bom? Vira isso aí. Tudo bem? Vamos voltar aí. Se você pegou a gola, você fez o mais difícil. Você pegou tudo. Então o cara é muito difícil. A mão pelo sovaco não entrou. Não pegou a gola, não entrou pela frente. Mas a tua mão está ali, está ali. Nogueira, vem para frente, sem largar a mão da gola, esticando a barriga em cima da cabeça dele. Vem, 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 faz pressão. Agora não deixa ele virar. Agora puxa a mão e faz radaca aí. Pega com a outra mão e faz radaca. Ô, miserável! Radaca! De lado, sem roupa! Não fica de lado. Vem pra frente, Nogueira. De frente. Pressão na cabeça dele o tempo inteiro. Mais aqui assim ainda, ó. Você vai pra frente. Aqui, volta. Aqui, ó. Quando você faz isso, deixa eu... faz assim, ó. Pressão, não deixa ele virar. Entendeu? Dói, incomoda. Se você levantar um pouco ainda o calcanhar, piora, porque tá sentindo, Mitão? Pai, essa pressão aqui, ó, é o que há. E se a tua mão tá dentro, pra você tá uma beleza. O mais difícil eu já tinha feito. Então não é negócio aqui sair daquele outro jeito. Tudo bem? Aqueles estrangulamentos existem, que nós vimos, mas aqui nessa situação são as melhores coisas que tem para fazer. Agora vem aqui, mostra o que você queria.